Essa é a espécie Traupis episcopus, ou sanhaço da Amazônia, uma espécie sanhaço residente em todos os estados da região norte do Brasil, alguns estados do centro-oeste, estado de São Paulo e alguns estados da região nordeste do Brasil. Possui 17,5 cm de comprimento. Sua alimentação também consiste à base de frutas e insetos.